sobre o ensino da leitura e da escrita na escola. Nós vamos ter hoje a conferência Perspectiva Teórica, os modelos concorrentes de análise sobre o fracasso em leitura e escrita. Trata-se de uma conferência bastante provocadora, provocar muita reflexão de todos nós sobre o lugar da teoria em suas relações, evidentemente, com a prática. Espero que vocês aproveitem bastante as provocações que serão feitas ao longo dessa excelente conferência. Obrigada. Boa tarde a todos e todas. Ontem vimos uma perspectiva histórica baseada na lógica das competências na história da leitura escolar. Hoje, vamos estudar a questão sobre uma perspectiva diferente, a perspectiva teórica. O que é uma teoria? Em grego, a palavra teoria significa processão. Ela evoca a ideia de um conjunto de elementos ordenados, hierarquizados, ligados entre si e que se dirigem para um objetivo comum. Na área da ciência da natureza e das ciências humanas, uma teoria é um texto ordenado que faz uma exposição geral, abstrata, a partir do qual podemos estabelecer relações entre múltiplos fatos singulares que parecem, na experiência comum, não ter nenhuma relação entre si. Uma teoria vai estabelecer as relações de dependências, direta ou indireta, que esses fatos têm entre si. Dessa forma, se produz uma visão de conjunto de um determinado fenômeno. As teorias podem ser discutidas, provocar controvérsias, e algumas constatações podem validar ou, ao contrário, invalidar um modelo teórico. Como exemplo, podemos citar a teoria do aquecimento global. Ela mostra como as emissões de gases provocam o efeito estufa, levando ao derretimento das geleiras nos polos e à elevação do nível da água dos oceanos. Depois de ter sido muito contestada, essa teoria hoje é consenso entre os estudiosos do clima. Um outro exemplo é a teoria econômica ainda polêmica dos gotejamentos, em inglês trickle down theory, a água do alto goteja para o baixo, e que diz que os altos rendimentos de alguns são benéficos para a economia global e, portanto, também para as classes populares. Os que se opõem a essa teoria mostram que as políticas de redução de impostos à época de Reagan nos Estados Unidos e de Margaret Thatcher na Inglaterra produziram déficits nos orçamentos e o desmantelamento dos serviços públicos e, como consequência, um empobrecimento cada vez maior das classes populares. Toda teoria busca dar, de maneira cômoda, uma visão global simplificada para tornar compreensíveis situações ou realidades complexas às quais somos confrontados. É o caso da leitura. Mesmo que se trate de uma prática que todo mundo conhece empiricamente muito bem, ela é, entretanto, muito difícil de ser descrita. Por um lado, ela coloca em jogo processos inconscientes, por exemplo, e eu não tenho consciência dos movimentos dos meus olhos quando leio. E por outro, é difícil dissociá-la de outros fatores como a língua, o conteúdo do texto, a idade do leitor
o motivo da leitura. Que teoria explica a competência de leitura atualmente? A teoria dominante é multifatorial. Ela parte do fato de que o ato de ler coloca em jogo simultaneamente uma multiplicidade de fatores que contribuem, mas de forma desigual, para a recepção dos textos lidos. Por exemplo, fatores sensoriais, a visão, a audição e talvez mesmo a sinestesia da escrita manual. Fatores fonográficos, as relações grafema-fonema e também as relações das letras entre si em las sílabas. Fatores linguageiros, o conhecimento da língua, do vocabulário, da sintaxe da escrita, que não é o mesmo de uma língua para outra. Fatores tipográficos ou caligráficos, por exemplo, a pontuação, o código de uso das maiúsculas, ou da disposição na página, dos índices, das notas, das articulações, imagens, textos, nas histórias, em quadrinhos. Fatores cognitivos, os esquemas da escrita, narrativa, descritiva, argumentativa, as inferências, a hierarquia entre as informações. Fatores culturais, conhecimento da atualidade que nos cerca, das referências a lugares, temas, personagens já conhecidos ou não, do valor semântico dos abreadores, era uma vez, um dia, das formas retóricas, das marcas de ironia, de humor, etc. Também são fatores do leitor, fatores emocionais, efeito físico ou psíquico, os risos, lágrimas, raiva, medo, da recepção, variáveis segundo o registro da escrita, a idade e a cultura do receptor. Atualmente, pesquisas realizadas em laboratório testam ainda uma quantidade de outros fatores, fatores neurológicos, genéticos, hereditários, biológicos, etc. De acordo com a teoria cognitivista, ler é elaborar um modelo reduzido do texto, de forma dinâmica. As informações extraídas ao longo da leitura são hierarquizadas, reformuladas e integradas na memória, relacionadas a outras informações já capitalizadas. Como as capacidades de atenção são limitadas, um leitor vai achar que um texto é fácil de ler, quando a maior parte de suas informações podem ser tratadas de forma automática, ou seja, sem pensar. O leitor pode, então, concentrar sua atenção naquilo que é novo para ele no texto, a singularidade da narrativa, as informações que descobre. Por outro lado, a leitura é mais difícil se ele encontra obstáculos materiais, linguísticos, conceituais ou culturais. Por exemplo, se ele tem dificuldade em decifrar uma escrita manuscrita ou um impresso muito danificado, ou se não conhece os nomes próprios citados, ignora o assunto abordado, depara-se com um vocabulário técnico, uma sintaxe complexa, por exemplo, frases longas ou negações duplas. Se não tem o hábito do gênero literário, por exemplo, um panfleto narrativa fantástica, um monólogo interior fragmentado. Nesse caso, ele deve diminuir a velocidade da leitura, voltar atrás, controlar a exatidão de sua memorização. Ele pode rapidamente perder o fio e abandonar a leitura ou fazer interpretações equivocadas.
ele vai achar o texto entediante, mal escrito, desinteressante, e não guardará quase nada na memória, com exceção da lembrança de uma experiência desagradável. Esse modelo teórico do ato da leitura é o da leitura contemporânea, ou seja, uma leitura silenciosa, voluntária, tão rápida quanto possível, visando a eficácia. Ler e tratar informações e integrar as informações novas ao que já se sabe. Como em toda teoria, supõe-se que esse modelo deve ser apropriado a qualquer leitura, em qualquer língua, em qualquer país, em qualquer época. Ele é universal, ahistórico, e tem como hipótese que toda leitura responde forçosamente a essa definição. Entretanto, cada pessoa tem experiências de leitura que não se adaptam a esse modelo. Por exemplo, quando eu leio em voz alta um livro ilustrado para uma criança, quando eu releio pela décima vez uma carta de amor, ou uma poesia que sai de cor, o objetivo da leitura não é tratar informações. Além do mais, podemos ver que certos traços não são específicos da leitura. Conhecer o sentido das palavras, hierarquizar informações, se aplicam também à compreensão da língua oral. Esse modelo teórico busca explicar o que faz leitor quando lê. Não é modelo de aprendizagem da leitura. Para explicar a progressão da aprendizagem, é preciso integrar outros componentes, logo é preciso elaborar outro modelo. Por outro lado, esse modelo se beneficia dos dados das pesquisas de base, das experiências de laboratório, das imagens de atividade cerebral, das comparações de leitura em diferentes línguas. Ele permite explorar as dificuldades de leitor em processo de aprendizagem criança ou adulto pode encontrar. A questão é como se constrói modelo teórico. Na realidade, e quanto é preciso formar leitores não voluntários, como os alunos, que aparece a necessidade de formular regras explicitamente. Enquanto a leitura for útil sem ser obrigatória, não será necessário elaborar discurso para explicá-la teoricamente. Tanto na Antiguidade como na Idade Média, era preciso formar jovens escribas ou jovens letrados. O modelo da leitura era então o da memória textual, aprender e decorar. Com a invenção da imprensa, essa ideia ainda persistiu, mas acreditava-se que era possível dar uma instrução religiosa, prioritariamente, a toda uma população. Adultos e crianças, homens ou mulheres, ricos e pobres. Ler significava sempre aprender o conteúdo dos textos. As coisas se alteraram no século XVIII, como vimos ontem. Questionou-se o fato que certas crianças não conseguiram aprender a ler. Os professores particulares da criança das famílias privilegiadas inventaram novos métodos para facilitar a aprendizagem de seus alunos. E redigiram também discurso para legitimar suas invenções. Essas teorias sobre a leitura eram então
relacionadas às teorias de aprendizagem. Por meio de discurso geral e abstrato, elas davam uma representação global do que é a leitura e, portanto, das razões pelas quais uma criança podia fracassar dessa aprendizagem e o que podia ser criado para instruí-la apesar de suas dificuldades. Então, as teorias não são produzidas fora de contexto. Elas supõem contexto de experiência conhecido por todos. Por isso, é que falarei das teorizações posteriores, mas do que de teorias. Elas supõem que todos conhecem as práticas habituais de leitura de seu tempo e as circunstâncias sociais de sua elaboração. Nos séculos XVIII, Jean-Jacques Rousseau, por exemplo, parte do princípio que Émile, o seu aluno, aprendia como professor particular, que dispunha de todo o tempo, enquanto que crianças do povo deviam aprender a ler em 3 ou 4 anos no máximo. Todas as teorias do século XX supõem uma escola generalizada, precoce, gratuita, longa, de acordo com o modelo ocidental. Isso, evidentemente, não é o caso em todos os lugares do planeta. Procuraremos, então, reconstituir, da forma breve, as sucessivas teorias da leitura e seu contexto histórico de elaboração. O primeiro é a leitura como memória. A facilidade para aprender a ler e a escrever foi, durante muito tempo, ligada à memória. Na Idade Média, considerava-se que jovem que aprendia rapidamente a ler e a escrever tinha dom que lhe abria as portas de uma carreira religiosa, como aquele que tinha uma voz bonita era destinado a entrar numa formação de cantoras num coro da igreja. O que surpreendia não era o fracasso na leitura, mas o sucesso precoce de alguns. Considerasse que ele estava ligado às aptidões particulares naturais que ligavam a capacidade da leitura e da escrita a sua memória excepcional. Na Antiguidade, na Idade Média, o processo de escrita acontecia em 2 tempos. Escrevia-se primeiro em tabuinas recobertas de cera, que podiam ser apagadas facilmente para treinar a escrita quando se era aluno ou para fazer rascunho quando se escrevia uma carta, ou para guardar informações provisórias, quando se era comerciante fazendo contos, por exemplo. Em seguida, recopiava-se o texto definitivo, já corrigido, num pergamino para arquivá-lo, quaderno de aluno, registro de contas, livro de textos religiosos profanos. Por isso, é que nas teorias medievais, a memória é concebida como, ao mesmo tempo, como uma pequena tabula memoriae, essa superfície de inscrição provisória, e também como tesouros sapientiae, depósito de saber, ou ainda tesouro de sabedoria, ou seja, estoque de textos acumulados. Poderíamos comparar essas duas etapas como as do computador, a tela em que se vê o que escrevemos e depois o disco duro onde salvamos os arquivos. Do Renascimento ao século XVIII, perdura ainda esse modelo da leitura como memorização dos textos,
que devem ser aprendidos, repetidos, recitados, para que possam ser incorporados e evocados à vontade, desenvolvendo escolas destinadas a instruir as crianças populares, as igrejas generalizaram e perpetuaram uma concepção da leitura que era dos homens da igreja, contando como a empresa para ampliar o número de leitores, o número de textos que deviam ser lidos e aprendidos de cor pelos jovens religiosos era limitado, não mais do que 105 salmos, alguns saberes litúrgicos e teológicos, além das preces usais e os saberes religiosos de base resumidos nos catecismos. O objetivo da leitura era permitir que as crianças e pessoas do povo participassem das celebrações religiosas da comunidade a que pertenciam, fosse ela católica ou protestante. O texto impresso tinha a função de ajudar a memória. Se as pessoas não conseguissem ler sozinhas, mas eram capazes de repetir de cor o que tinha ouvido, isso era suficiente. No século XVIII, se descobriu a outra dimensão da leitura. As teorias eram centradas na dimensão sensorial das aprendizagens intelectuais. Discutia-se para saber se as ideias vinham da razão ou da experiência, se havia ideias inatas ou apenas ideias adquiridas, se havia uma linguagem natural ou apenas línguas aprendidas, artefactual. Por isso, havia interesse filosófico a respeito dos deficientes sensoriais, que, por não poder ver ou ouvir, não podiam ser instruídos como os outros. Os cegos. Foram inventados procedimentos para ajudar as crianças cegas a ler e a escrever, inicialmente com letras em relevo e, posteriormente, graças a um alfabeto especial inventado por um francês, Louis Braille, no início do século XIX. Como os cegos tinham a falar na infância e podiam decifrar um texto, reconhecendo cada letra das palavras como os dedos e nós como os olhos, eles podiam ser alfabetizados. Os surdos. É mais fácil aprender a ler sem ver que sem ouvir. Como é feito? Na época, muitas crianças surdas de nascença e, consequentemente, mudas, eram abandonadas à própria sorte. Elas não falavam, apenas gritavam, grunhiam e eram consideradas, muitas vezes, como idiotas ou loucas. Os surdos mudos provam que a leitura depende mais da voz que do olhar, da comunicação que permite entrar na linguagem. Isso abriu o caminho para longas reflexões de pedagogos, médicos, filósofos, linguistas e psicólogos. Suas reflexões teóricas dizem respeito às relações entre a linguagem e o desenvolvimento da inteligência. As relações entre a língua oral e a língua escrita, entre o código gestual, a língua de sinais, e o código gráfico, a escrita. Havia uma polêmica entre dois grandes caminhos para a reeducação dos surdos. No primeiro, a prioridade era permitir que eles se comunicassem entre si e com os não surdos por meio de uma língua não fonética, a língua dos sinais.
No segundo, a prioridade era de possibilitar que compreendessem o que diziam os outros no surdo, ou falando, por meio da leitura dos lábios. Na França, a partir de 1880, vigorou o segundo caminho. A história de Helen Keller, surda, muda e cega, primeira a ter diploma universitário, muito contribuiu para promover a educação dos surdos mudos e a valorizar a língua dos sinais. De ponto de vista teórico, os esforços para ensinar a ler e escrever aos surdos e mudos nos ensinaram duas coisas. Primeiro, a linguagem escrita depende fortemente da língua oral. E aprender a ler uma língua alfabética depende de se ter uma imagem sonora das palavras, já que elas se apoiam na correspondência fonema-grafema, de forma mais ou menos transparente, de acordo com as línguas. Segundo, a função de comunicação pode ser assumida por outras vias além da palavra e da escrita. O sistema fônico ou fonográfico não é o único sistema das trocas simbólicas entre os seres humanos. Terceira, a leitura e a normalidade intelectual. Na França, a escola primária se tornou obrigatória em 1882. As crianças já frequentavam a escola de forma mais ou menos regular, mas certo número ficava de fora. Eram crianças abandonadas, deficientes, crianças da rua, refratárias à disciplina escolar. As dificuldades de integrá-la à escola exigiam muita energia de seus professores para se chegar a resultados decepcionantes. Para o psicólogo Alfred Binet, as crianças que tinham dificuldades em ler não tiravam nenhum proveito da escola. O Ministério da Educação encarregou-o, então, de localizá-las. Elas não deviam ser confundidas com as que fracassavam na escola por preguiça ou por problemas físicos, como surdos ou psíquicos, como na época chamados idiotas, que deviam ir para hospitais psiquiátricos. Binet pensava que essas crianças poderiam fazer progressos se lhes dessem tempo para isso, o que não permitiria mais o programa ambicioso da escola obrigatória que Jules Ferry impunha a todos. Para distinguir os anormais de hospícios dos anormais de escola, Binet criou, em 1904, a escala métrica da inteligência. Cada aluno podia ser situado em uma curva de Gauss em forma de sino, que distribuía uma determinada faixa etária de acordo com texto construído sobre questões escolares. As respostas normais eram as respostas majoritárias. Uma pequena parte estava adiantada e uma outra simétrica atrasada. Os mais atrasados eram os que apresentavam debilidade profunda e não falavam, e os de debilidade média que falavam mais com dificuldade. As responsabilidades desses dois grupos eram das instituições médicas. Já a deficiência do que apresentavam debilidade leve era considerada um produto da escola
resultado da alfabetização precoce generalizada obrigatória. O caminho proposto por Binet tornou-se uma lei, votada em 1909. A França tornou-se o primeiro país do mundo a criar turmas de aperfeiçoamento para os alunos incapazes de seguir com sucesso a escolarização normal. Na verdade, apenas 50 anos mais tarde, quando a escolaridade foi estendida até os 16 anos, e que o fracasso em leitura fez com que as turmas de aperfeiçoamento aumentassem, como é possível de ler sobre o slide. Unicamente 240 em 1939, é que ao fim da situação é 16.600 em 1963. Eram orientados para elas os alunos que continuavam sem saber ler depois de 2 anos da turma que se chama na França cours préparatoire, a turma d'alphabetização. Eles são considerados como deficientes intelectuais. Eles podem se aperfeiçoar aprendendo a decifrar, mas não se tornarão autônomos em leitura, o que é necessário para continuar os estudos. Do ponto de vista teórico, essa escala de desenvolvimento apoia-se em 3 postulados que não são provas. Primeiro, a distribuição da inteligência é estatisticamente normal, é a lei de Gauss. A segunda é a normalidade intelectual é testada em exercícios escolares, orais, escrito e desenhos. E terceiro, a ideia que há uma continuidade natural entre a linguagem oral e a escrita e logo como a leitura, separadas por uma diferença de grau, não de natureza. No início do século XX, a sociedade estava tão impregnada pelo escrito que a escrita era tratada como um dom de natureza e não como o que é um artefato. Saber ler dependia da capacidade intelectual naturais, mesmo que exigissem um tempo de aprendizagem social ou escolar. Hoje, mais ou menos, todo mundo continua a acreditar, naturalmente, como Binet, que uma criança que aprende a ler rapidamente é inteligente, e que uma criança inteligente aprenderá a ler sem dificuldade. Será que todas as crianças que não aprendem a ler são forçosamente deficientes mentais? Todo mundo pensava isso, a partir dos anos 20, pois o que relação entre a idade mental e a idade real testa justamente a normalidade intelectual. A partir dos anos 70, o fracasso em leitura de muitas crianças que de QI normal, ou mesmo superior à média, leva a uma revisão da teoria e à dissociação entre leitura e inteligência. O número de crianças que fracassavam na escola era, até os anos 70, 60, pequeno, um aluno em 25, mais ou menos. Com a ampliação da escolaridade, o índice de fracasso cresceu e chegou a criança cuja inteligência não deixava dúvida. Nos testes de QI, elas obtinham as scores que as designavam como normais ou superiores à média. Como a leitura é uma competência transversal que diz respeito a todas as disciplinas escolares,
as dificuldades em leitura pareciam explicar todos os casos de fracasso. Dessa forma, é que as teorias sobre o fracasso na aprendizagem da leitura vão opor grupos de especialistas cujos diagnósticos estão relacionados à sua própria formação, especialistas em transtornos de afetividade, os psicólogos e os psicanalistas, neurologistas especialistas em dislexia, sociólogos que estudam a cultura popular, psicolinguistas e pedagogos, autores de métodos de leitura, psicólogos constructivistas do desenvolvimento infantil, especialistas em ciências cognitivas e em neurociência do cérebro. Os pais, inquietos, procuram diferentes especialistas na escola, psicólogos, psicanalistas, professores especializados em reeducação ou fora da escola. Cada deles interpreta as dificuldades encontradas pelas crianças através de sua própria cultura profissional. 1. No contexto dos anos 60 e 70, muitos discursos atribuíam o fracasso da criança inteligente a bloqueios afetivos de origem familiar. A vida emocional das crianças, os conflitos entre pais e adolescentes, a educação rígida demais ou permissiva demais, enchiam as páginas das revistas femininas. A vulgarização da cultura psicanalítica fez proliferar os discursos interpretativos e habituou as pessoas a atribuir sentido e valor a condutas consideradas anteriormente como insignificantes. Ela levou a uma pedagogia de precaução que diz que tudo se esquece, mas nada se apaga, e alimentou de forma difusa a culpabilidade das mães. Era a época em que o trabalho feminino se ampliava na classe média. Considerava-se que elas não tinham conseguido evitar que seus filhos tivessem traumas, choques emocionais, rupturas brutais, angústia do não dito. Nas consultas com psicoterapeutas ou psicopedagogos, a que os pais levavam seus filhos, dos caminhos eram teorizados. O fracasso em leitura pode ser um sintoma ou uma inibição. Ler um texto provoca uma angústia paralisante, uma náusea de vômito, como se o esforço exigido, a concentração na tarefa, o reconhecimento dos signos, a identificação das palavras, tivesse além de suas forças. Isso explicaria as condutas de evitação, de distração, de atividades parasitas, olhar imagens, fingir que se estava pensando, repetir o que acaba de ser dito, etc., que impedem o acesso ao texto. Por outro lado, se o texto já tivesse sido lido, se contasse uma história bem conhecida, a entrada na leitura se tornava possível. Um sintoma, a recusa inconsciente da leitura, está o sinal de outra coisa. A criança não quer crescer, tem medo de perder seu status de criança, ao ter acesso à autonomia, pensa que aquilo que vai descobrir nos livros é perigoso, etc. Histórias de reeducação bem sucedida parecem provar isso. A criança bem apoiada consegue aprender a ler, a ter prazer nisso, mas regride de outra forma, recomeça a fazer xixi na cama, tem pesadelos, etc. O problema não,
não era então a leitura, mas sim o que significa simbolicamente a sua aquisição. As teorizações psicanalíticas enfatizaram a dimensão simbólica e não apenas técnicas ou cognitivas da leitura. Nas sociedades escolarizadas, aprender a ler é um rito de passagem ao mesmo tempo esperado e temido. A ansiedade dos pais aumenta a angústia dos filhos, que temem decepcionar a família. Entretanto, quando uma criança é levada a um psicólogo, muito tempo já se passou e é difícil saber se os bloqueios constatados são a causa ou o efeito dos problemas de aprendizagem. Quando os primeiros contatos, como a leitura, produziram fracassos, reprimendas, sanções, punições, aborrecimentos, seria ingênuo imaginar que aulas particulares vão resolver facilmente o problema. Uma criança que acha que vai fracassar não está mais em boas condições de recomeçar a aprender. Seu transtorno, mesmo que seja bem identificado, é justamente que ela não consegue mais aprender. Entretanto, mesmo que o sucesso e o fracasso em uma aprendizagem tenham sempre uma dimensão simbólica, a aquisição da leitura não pode, evidentemente, ser reduzida a essa dimensão. Teoria neurológica da dislexia. Um disléxico é uma criança de inteligência normal que não aprende a ler por razões neurológicas e não por razões familiares ou sociais. Todos os pais desejam que seus filhos sejam reconhecidos como tendo uma inteligência normal e que, se ele não aprender a ler, não seja por culpa disso, a culpa sua. Na França, a etiqueta dislexia permitiu a crítica dos diagnósticos baseados no QI, mas também dos discursos que atribuíam os fracassos da criança a bloqueios psicológicos e, consequentemente, a sua educação familiar. A ideia de que poderia haver transtornos específicos da aprendizagem da leitura de origem neurológica, mas que podem ser sanados, alivia as famílias e também os professores. Eles não são culpados. Até 1950, a dislexia era uma doença grave relacionada aos transtornos de linguagem de adultos que, depois de acidente, tinham perdido a capacidade de ler. Já as crianças encaminhadas aos neurologistas dos anos 60 não sofreram nenhum acidente. Segundo a teoria da dislexia, os processos mentais que permitem a leitura poderiam apresentar deficiência não só por questões de acidente, mas também de forma congênita ou hereditária. Como essa deficiência só se apresenta no momento da aprendizagem, ela é chamada de dislexia de desenvolvimento ou da evolução. Seus casos se multiplicaram nos anos de 1960. Na França, o Dr. Pierre Debré-Ritzen, psiquiatra infantil muito conhecido no Hospital Necker, fez com que a dislexia entrasse em uma grande polêmica pública, pois ele acusou o método global de ser responsável pela aggravação dos casos e la multiplicação dos casos. Ele criticou tanto os psicanalistas
que viamo no fracasso em leitura un sintoma ou una inibição. Quanto aos sociólogos, para que o fracasso será un fenômeno social e não una carência individual. Por isso, a palavra dislexia foi, por lado, adotada pelos pais de forma imprecisa para qualificar todas as dificuldades de leitura. Por outro lado, foi rejeitada por muitos professores que se sentiram injustamente acusados por médico que não era pedagogo. Aliás, era contraditório acusar método global e ao mesmo tempo dizer que a dislexia era congênita ou genética e logo sem relação ao ambiente, à educação e ao método de leitura. Era preciso então explicar por que esse problema de crianças disléxicas concentrava-se principalmente nos meios populares. Se a dislexia seria genética, deveria existir em todas as camadas da população. Posteriormente, pesquisas internacionais descreveram com mais precisão os transtornos da leitura duráveis e específicos, que são classificados sob o termo de dislexia e que existem inúmeras variantes. As dificuldades são mais ou menos graves de acordo com os indivíduos e as línguas. Quase não há disléxicos entre os falantes de espanhol e italiano. É número bem maior entre os que falam inglês ou francês. A porcentagem de crianças que apresentam esse transtorno varia de 1-2% a 5%. Reconhecida como transtorno patológico da classificação internacional de doenças pela Organização Mundial da Saúde desde 1993, a partir de testes, sua origem continua hoje sendo objeto de discussão, fatores congênitos ou hereditários, mas sensíveis ao ambiente. Ela atinge mais os meninos que as meninas. Por outro lado, as imagens cerebrais permitem visualizar as diferenças na ativação das áreas mobilizadas por leitores normais e por leitores qualificados de disléxicos. A reeducação consiste em treinar as capacidades fonológicas da criação com métodos frequentemente diferentes daqueles que podem ser utilizados na sala de aula. O aluno é, então, ensinado a contornar sua deficiência, recorrendo a diversas formas de ajuda, mas o transtorno, o distúrbio, não é curável. Ler continua sendo sempre uma atividade muito cansativa para antigo disléxico reeducado. Atualmente, existem diversas teorias que explicam a dislexia. Se existem várias formas diferentes de dislexia, mais de uma teoria pode estar correta, cada uma delas explicando subconjunto de transtornos, dislexia de superfície, dislexia fonológica, etc. Isso só diz respeito a número muito marginal de crianças em dificuldade de leitura. Quando o Ministério da Educação da França passou a fazer sondagem e utilizar os resultados estatísticos, alterou-se a representação do fracasso. Ao invés de considerá-lo uma experiência singular, ele se tornou uma questão política e social.
Porque os alunos dos meios populares fracassam mais na escola que os alunos dos meios privilegiados, já que não são menos inteligentes? Por exemplo, 40 dos meninos repetiam a turma de alfabetização em 1960. Esse índice não tem nenhuma relação com a taxa de fracasso dos disléxicos de 4%. Evidentemente, trata-se de um outro fenômeno, e não mais de crianças que apresentam um problema particular de aprendizagem, segundo Binet ou segundo de Brerizen. Falamos aqui da questão do funcionamento da escola. Qual é a interferência da posição social das famílias e das exigências da instituição? Os trabalhos da sociologia da cultura, o conceito de herança sociocultural, popularizam como o livro do Pierre Bourdieu, Os Herdeiros, explicam bem por que as crianças dos meios populares não estão preparadas para as expectativas da escola. Isso, no entanto, não permite compreender o fracasso específico das crianças em leitura. Ora, já que a leitura é, ao mesmo tempo, uma aprendizagem particular e um meio que permite outras aprendizagens, ele poderia explicar de maneira transversal que a seleção escolar é feita pelo fracasso na leitura. A leitura seria essa ferramenta de relação com os saberes, cuja utilização, com maior ou melhor naturalidade, produziria sociologicamente o sucesso de uns e o fracasso de outros. Isso principalmente depois das reformas que modernizaram os textos e as referências culturais, solicitando mais reflexão, mais criatividade, e não apenas a memória como antes. Essas reformas democráticas, afinal de contas, tornaram a escola mais exigente e, portanto, mais seletiva que a escola de antes. Era preciso tratar múltiplos tipos de textos de acordo com procedimentos flexíveis, tendo que ler rapidamente, silenciosamente e de maneira autônoma. Quais são as condições para o sucesso? Para aprender a ler, é preciso considerar a língua como objeto, designar seus elementos constitutivos, as letras, as palavras, que não existem na língua oral. Isso é mais fácil quando os pais já praticaram com os filhos, nas conversas em famílias, essas conscientizações do funcionamento da língua oral normatizada. Os pais dizem, por exemplo, pronuncie direto, ou não se diz um treco, diz-se ok mesmo. Para um leitor principiante, não há uma pequena diferença já ter descoberto em casa posturas de análise metalinguísticas que ele vai encontrar na enunciação escrita. A diferença entre as famílias vem então dos usos da língua, desempenhos, diz o sociólogo inglês Basil Bernstein, e não competências. A questão social do fracasso em leitura se desloca então da leitura escolar para a língua da escola. Chegamos assim à definição multifatorial dada na introdução. Ela dá um bom modelo dos múltiplos elementos que contribuem para a leitura, mas não permite que um professor faça um diagnóstico para um determinado aluno num dado momento. É preciso, então,
passar das teorias sobre a leitura para as teorias sobre a aprendizagem da leitura. Tu as apporté le livre de Magna? Oui, il est là. Il est là. Os modelos de aprendizagem e os procedimentos de ensino. No Brasil, temos uma síntese notável sobre essas questões desde 2017. É o livro de Magda Soares, Alfabetização. Eu suposto, então, me remeter a ele. Gostaria de sublinhar que o subtítulo do livro é A questão dos métodos. E que não é uma questão de psicologia, mas de pedagogia, de prática. Como ela diz, na prática dos métodos que procuram fazer a mediação entre ensino e aprendizagem. Como conceber essa mediação entre ensino e aprendizagem? Trata-se de uma relação entre uma prática de ensino e uma teoria da aprendizagem. De fato, considerar a aprendizagem como redutível a uma teoria e o ensino como redutível a uma prática de execução da teoria leva a impasse. Essa representação não leva em conta as várias facetas da aprendizagem sensorial, intelectual, afetiva, social, como vimos, que foram exploradas ao longo do tempo. Como escreve Magda, métodos são uma questão, não são a questão. Concordo inteiramente com sua definição. Aspas. Métodos para aprendizagem inicial da língua escrita são conjuntos de procedimentos que, com base em teoria e princípios linguísticos e psicológicos, orientam essa aprendizagem em cada uma de suas facetas. No entanto, métodos não atuam autonomamente sem limitação ou obstáculos. Constituídos de procedimentos de interação entre alfabetizador e alfabetizandos, efetivam-se na interrelação entre participantes diferenciados, em situação de aprendizagem coletiva, em um contexto escolar inserido em determinada comunidade socioeconômica e cultural. Ou seja, métodos não constroem processo linear, mas, como consequência de muitos e vários fatores intervenientes, configuram-se como processo de grande complexidade. Entretanto, grande complexidade não significa grande confusão. A formação dos professores tem como objetivo permitir que se veja mais claro nessa complexidade, que se saiba distinguir diferentes ordens de importância teóricas. Por exemplo, o ambiente social desempenha papel importante na aprendizagem da leitura, mas não mais do que em outras aprendizagens, ao passo que os elementos linguísticos são centrais e devem ser levados em consideração de forma prioritária. Essa importância teórica dos dados linguísticos, no entanto, não remete mecanicamente à sua ordem de urgência prática. Como a leitura pede, por exemplo, que se façam relações entre fonema e grafema, alguns linguistas concluíram que era preciso treinar precocemente as crianças a segmentar as palavras em fonemas.
Esses treinamentos, no entanto, não levaram sempre a bons resultados e foi impossível determinar se isso aconteceu porque as atividades de segmentação das palavras em fonema eram inadaptadas ou se o professor não era competente para conduzir atividades ou, enfim, se as crianças ainda não eram capazes de compreender o que se desejava delas. Quando se passa de teoria à prática, devemos levar quatro coisas em consideração. Primeiro, as competências do professor, na conduta das tarefas com vista a uma determinada aprendizagem. Ele deve perceber claramente a meta que se quer atingir e, ao mesmo tempo, saber apresentar a atividade ao grupo, manter sua atenção, dar instruções claras, interagir com foco no exercício, avaliar o grau de pertinência da atividade. Fácil demais para quem? Difícil demais para quem? Na classe, etc. Segundo, os suportes didáticos. O exercício deve ser apresentado tal como foi criado para uma determinada tarefa. Todos que criam exercícios sabem que há muitas maneiras de apresentar um exercício para uma mesma tarefa, variando sua roupagem. Terceiro, as competências das crianças em desenvolvimento, em particular, seus saberes prévios sobre os dados linguísticos específicos da escrita. Quarto, a situação de trabalho coletivo escolar, que deve conseguir que um grande grupo de crianças de idades diferentes, como características singulares próprias, trabalhem ao mesmo tempo. No que diz respeito aos professores, como essas diferentes facetas do processo de ensino-aprendizagem foram teorizadas no século XX? Duas grandes correntes teóricas em psicologia se opuseram à corrente behaviorista americana e à corrente da psicologia genética europeia. O modelo behaviorista no final do século XIX interessou-se inicialmente pela inteligência animal e depois pela inteligência humana adulta, como os trabalhos de Thorndike e de Skinner. Nos anos 1930, esse modelo inspirou a pedagogia da aprendizagem da leitura como William Gray. O que é que esses psicólogos trouxeram de tão importante? Eles privilegiaram a observação dos comportamentos de um grande número de sujeitos antes de concluir sobre a existência de uma relação de causa a efeito. A validação de um resultado era estatística e devia ser independente dos experimentadores. Experiência de replicação. Todas essas regras ainda são seguidas atualmente. Mesmo que um ou outro professor tenha uma experiência singular diferente, isso não invalida a lei estatística. Foram assim validadas cientificamente duas leis, já bem conhecidas dos adestradores de animais e dos treinadores. A lei do efeito, se a resposta R a uma situação S é recompensada, R voltará quando S se apresentar. E a lei do exercício de reforço, a repetição do esquema SR, stimulus-resposta, reforça a associação e a torna automática. Consequências pedagógicas. As recompensas são bem mais eficazes que essas punições e a repetição
é eficaz para desencadear um determinado comportamento em determinada situação. Tratando-se da leitura, esse esquema de aprendizagem foi adotado por William Gray, mas ele acrescenta um modelo teórico do arte da leitura construído pelo teórico Edmund Burke Huet, que escreveu em 1908 The Psychology and Pedagogy of Reading. Para Huet e Gray, os fracassos em leitura dos adultos americanos decorrem do fato de que eles foram ensinados a ler palavras, mas não a ler textos. Como ultrapassar uma aprendizagem focada nas sílabas e nas palavras? Huet interessou-se pelo ato de leitura adulto e pela questão dos movimentos oculares. O médico francês Émile Chaval tinha sido o primeiro a observar que o olho avança por saltos quando fixa as linhas, e não de forma linear contínua. Ele pensava que o olho de um bom leitor apreende de uma só vez uma ou várias palavras ao mesmo tempo, e que, para cada linha, ele faz dois ou três movimentos como os olhos. Huet e Gray tiveram então a ideia de levar as crianças a lerem frases para entender situações ilustradas. As palavras serão repetidas várias vezes, lidas pelo professor em voz alta e depois relidas pelos alunos. Os manuais Dick and Jane foram best-sellers no mercado americano dos anos 30 aos anos 1970. Eles permitiam iniciar a leitura muito rapidamente, pois as crianças sabiam as frases de cor, como antes das preces, das orações. Graças a imagens, um material de palavras e etiquetas que o professor apresenta brilhantemente, como isso, treinava para o reconhecimento das palavras de forma global, sem análise nem decomposição. Como a teoria behaviorista dizia que não se deve colocar o sujeito em situação de fracasso, o professor organizava sua turma em três grupos, os rápidos, os médios e os lentos, para respeitar o ritmo de cada um. Vemos assim que, por meio de um procedimento pedagógico, três grupos de nível por turma e de um material didático, livros com ilustrações coloridas, os professores aplicavam dois modelos teóricos combinados, um modelo sobre a leitura visual global e um modelo de aprendizagem de tipo estímulo-resposta, reforçado pelo sucesso e pela repetição. O modelo visual seria recusado dos anos 70 diante de novas medidas dos movimentos oculares. Na verdade, os saltos dos olhos são bem mais curtos do que se acreditava. Já o modelo de aprendizagem encontraria seus limites por não se interrogar sobre o sentido que os alunos atribuíam a essas atividades pedagógicas. Os críticos dos anos 60 mostraram que certas crianças, principalmente dos meios populares, pensavam que ler era adivinhar em função do contexto, imagem, e se contentavam com um reconhecimento aproximativo das palavras. Eles tinham cada vez mais dificuldades em ler à medida que avançavam para turmas superiores. Entretanto, durante mais de 30 anos,
todos ficaram satisfeitos, como diz Kenjin. Para mim, a questão é então compreender por que uma pedagogia baseada em uma teoria equivocada pode, apesar disso, ensinar a ler eficazmente milhões de crianças. Em Minas Gerais, o manual de inspirado do americano, o manual de leitura Lili, teve o mesmo sucesso durante uma geração. Uma colega, Isabel Frade, encontrou cadernos de alunos que utilizaram o método. Neles havia muitas atividades de escrita, cópias, segmentações de palavras. A aprendizagem da escrita não pode ser global, pois escrevemos letra depois letras. Não se pode, portanto, julgar uma pedagogia a partir de um único manual de leitura. As interações entre leitura e escrita, que não eram levadas em conta na pedagogia de Dickenjean, são, ao contrário, muito consideradas no modelo constructivista. O modelo constructivista, a psicologia europeia não seguiu o modelo de aprendizagem cumulativa behaviorista, o treinamento e recompensa. Psicólogos como Vallon na França, Vygotsky na União Soviética, Piaget na Suíça, elaboraram, nos anos 30, teorias não lineares do desenvolvimento da inteligência por estágios, como as crianças reorganizando de um estágio a outro suas maneiras de agir e interagir como ambiente físico e humano. A teoria construtivista teve um grande sucesso no Brasil como referência ao trabalho de Emília Ferreiro, que trabalhou como Piaget em Genebra. Uma análise das contribuições essenciais de seu trabalho, como Teberowski, foi feita por Magda Soares, que compara as pesquisas da Emília Ferreiro com os trabalhos de outras pesquisadoras norte-americanas, que são Freys, Erie, etc. Quando vim pela primeira vez ao Brasil, fiquei surpresa a ouvir professores que diziam ser constructivistas, como se o constructivismo fosse uma opção pedagógica ou uma escolha didática. Observando suas aulas, eu ouvia que eles acreditavam nas crianças e que no seu sucesso, utilizar métodos ativos, recorrer a atividades práticas, trabalhos em pequenos grupos. Mas eu não via em que essa pedagogia era constructivista. Os professores de Chicago, que ensinavam a ler como Dickenjean, faziam a mesma coisa e, entretanto, poderíamos dizer que eles eram behavioristas. Fiquei ainda mais estupefeita quando vi ferramentas didáticas publicadas no Brasil que propunham exercícios pré-silábicos, silábicos ou alfabéticos, para treinar os alunos de acordo com essas etapas, o que me parece absurdo em relação aos postulados da teoria constructivista. Quais são os princípios do constructivismo? Toda essa psicologia constructivista parte da constatação de que as crianças adquirem uma experiência do mundo à altura de suas capacidades de ação. Aprender a andar, aprender a falar, isso muda as capacidades de ação. A evolução interna biológica e as experiências externas sociais interferem para produzir, ao mesmo tempo, singularidades, e a origem do caráter próprio, diz Vallon, e constantes funcionais, as leis do desenvolvimento por estágios, cuja duração varia, mas não
por ordem de aparecimento. Piaget interessava pelo nascimento do pensamento lógico na criança, e Emília Ferreiro pelas ideias das crianças sobre a língua oral e escrita. A partir dos anos 70, ela busca saber que representação da escrita constroem as crianças entre 4 e 6 anos, ou 7 anos, antes que as aprendizagens escolares mascaram essas representações. O que é a escrita para uma criança que ainda não sabe ler, mas que vive em um ambiente onde vê inscrições, jornais, livros, adultos lendo ou escrevendo? Ela deve compreender que a escrita representa a língua oral e como ela a representa. Isso se dá por etapas e se diz respeito tanto à leitura quanto à escrita, mesmo que os sinais dessas representações sejam mais fáceis de se perceber nas tentativas de produção escrita das crianças que deixam sinais, ou que não é o caso da leitura, por não sejam feitas gravações. A psicogênese da escrita desenvolve-se em 5 etapas, como todos sabem aqui. A diferenciação entre escrita e desenho, o estágio pré-silábico, o estágio silábico, e o estágio silábico alfabético, ou a letra da sílaba dá uma indicação do som. E ao final do estágio alfabético, quando a criança compreender o funcionamento do código grafema-fonema é que cada sino escrito tem um valor sonoro. Ao final dessa evolução, a criança deve agora continuar a aprender a ortografia, a sintaxe, etc. A perspectiva constructivista vê as coisas do ponto de vista da criança. Sua forma evolutiva de conceber a escrita não pode resultar de um ensaio, já que essas representações equivocadas são produções provisórias da criança e, portanto, absurdo fazer disso um material didático. Por outro lado, ela nos mostra por que não basta criar situações de tipo SR, estímulo-resposta, behaviorista, para que as crianças aprendam a ler e escrever. Para propor atividades de aprendizagem que as ajudem a progredir, o professor deve se interessar por suas representações da escrita. Para isso, ele deve observá-las uma por uma, em ação, em tarefas diversas, o que é impossível numa pedagogia tradicional em que se deve apenas seguir coletivamente as instruções. É por isso que os métodos ativos podem ser associados ao constructivismo, pois eles permitem aos professores fazer diagnósticos sobre os saberes de seus alunos. Eles permitem de fazer isso, mas não é por isso que dão uma competência de diagnóstico aos professores. Compreender-se, entretanto, por que certas atividades abertas que permitam que as crianças progridem a partir de suas próprias representações da escrita fazem parte de nossa herança pedagógica. Observações sobre as letras que formam os nomes dos alunos da turma, os dias da semana, a recitação de parlanda, batendo palmas para perceber e contar as sílabas, as observações sobre as rimas, as tentativas de escrita, etc. São situações complexas em que cada aluna pode se envolver em progredir. E mais ainda, se ele está em interação com um professor que se interessa por seu progresso e não para punir seus erros.
la misma forma, si o professor escreve no quadro diante da turma e pede que comentem o que ele faz quando ele escreve tal ou tal palavra, isso constitui uma situação propícia para confirmar os saberes de alguns alunos, estimular a tomada de consciência de outros, favorecendo as interações entre as crianças. A teoria construtivista não é, então, uma coção científica de uma pedagogia, porque uma criança que aprende a ler em uma pedagogia tradicional aprende também de forma constructivista, mas ela constitui uma referência esclarecedora para permitir ao professor interagir com as crianças em processo de aprendizagem. Ela é particularmente útil para ajudar as crianças que ainda não são alfabéticas. Evidentemente, a teoria constructivista não é suficiente para dar a chave de todas as aprendizagens que permitiram de se entrer na escrita. Por exemplo, o gesto gráfico depende também de um aprendizagem motora e de uma coordenação entre o olho e a mão, que se exerce quando se desenha e quando se traçam letras. Aliás, pode-se traçar letras de diferentes tipos, maiúsculas, script, cursiva, e que está relacionado tanto à representação do sistema gráfico quanto à atividade grafomotora. O constructivismo também não permite que se leve em conta as diferenças entre as línguas cuja ortografia é mais ou menos transparente, como o espanhol, o italiano, o português, o alemão, e, ao contrário, opaca, como o inglês ou o francês. Como conclusão, não se deve confundir procedimento pedagógico e modelo psicológico. Segundo, uma teoria dá um modelo geral estatisticamente validado, mas nenhuma turma é uma amostra representativa a estatísticas informam, mas não prescrevem. Nenhuma teoria nos fornece diagnósticos seguros para definir uma intervenção pedagógica aqui e agora, o que apenas uma observação empírica do professor pode nos dar. 4. Na herança pedagógica, há um repertório de atividades que podemos analisar do ponto de vista teórico, tentando compreender por que professores foram, durante tanto tempo, fiéis a eles, e também por que, o que provocou sua recusa ou seu abandono. Quinto, a análise das práticas pedagógicas não pode se reduzir a avaliar se elas apliquem ou não os modelos teóricos corretos. Elas dependem de uma lógica de ação que deve se articular com realidades pragmáticas ao centro dos modelos teóricos. E o que nós vamos ver, qu'on verra demain. Demain. E o que veremos amanhã. Obrigada pela atenção. Gostaria de agradecer à professora Anne-Marie Chartier pela conferência. A gente vai fazer uma pausa agora de 30 minutos e, na sequência, a gente vai retornar para a sessão de debate, de questões e perguntas. Tá bom? Para a sessão de debate, de discussões. Tal como vocês já sabem, nós temos questões que foram enviadas previamente, né, que foram sistematizadas, mas isso não impede que vocês que estão aqui na plateia possam colocar novas questões ou fazer comentários, não necessariamente questões. Se quiserem, podem fazer os comentários ou questões daí mesmo, não necessariamente precisam vir aqui à frente e falar ao microfone, se isso os deixa mais confortáveis. Então, vocês podem falar daí mesmo, se quiserem, e eu, de algum modo, reproduzo aqui no microfone o que vocês colocarem, se for preciso.
Então a gente vai começar com duas questões que têm muita relação entre elas e que são e que nos inquietam muito no contexto atual, né, e que tem muita relação com a conferência de hoje. A primeira questão é a seguinte: no caso brasileiro, com a ascensão de um governo de extrema direita, surge no cenário educacional a possibilidade de retorno a um antigo método de alfabetização, o método fônico. O que podemos esperar com a volta desse modelo de ensino? Quais as implicações para o ensino e a aprendizagem da leitura e da escrita? Uma segunda questão, que é mais específica nessa direção, é a seguinte. Em um vídeo intitulado Letramento, o vilão da alfabetização no Brasil, o novo secretário nacional de alfabetização critica pesquisadoras como Emília Ferreiro e Magda Soares para justificar a adoção do método fônico nas escolas públicas de todo o país. O secretário afirma no vídeo que o binômio alfabetização e letramento é fruto de uma preocupação exagerada com a construção de uma sociedade igualitária, democrática e pluralista em formar leitores críticos, engajados e conscientes, fecha aspas. O conhecimento histórico sobre o ensino de leitura poderia nos dar algumas pistas dos possíveis efeitos de uma injunção como essa? La question de l'intervention des hommes politiques ou des femmes politiques. A questão da intervenção dos homens políticos ou das mulheres políticas. Dans les par rapport aux méthodes pédagogiques me fait rire. Em relação aos métodos pedagógicos me faz rir. On serait étonné si un ministre de la Santé disait quels sont les médicaments qui doivent être administrés pour telle maladie. A gente ficaria, claro, surpreendido se um ministro da Saúde dissesse quais medicamentos devem ser prescritos por um médico. Surtout que la plupart des ministres ne sont pas médecins ou ne sont pas pédagogues. Principalmente porque a maior parte dos ministros não são médicos ou não são pedagogos. Alors, je trouve toujours extraordinaire que des gens qui ne savent rien décident de ce qui est la vérité ou l'erreur en matière scientifique. Eu acho muito extraordinário que pessoas que não são do campo, que não sabem, decidam sobre coisas que são a verdade, sobre o que é a verdade. Ça, c'est le premier point. Esse é o primeiro ponto. Donc, je pense qu'il ne faut pas réagir émotionnellement par rapport à ce genre de prise de position. Eu acho que não é necessário reagir emocionalmente a esse tipo de tomada de decisão. Il ne faut pas se sentir attaqué, il faut rire. Não é necessário se sentir atacado, é preciso rir. Ça, c'est le premier point. Esse é o primeiro ponto. La deuxième chose, c'est de voir à quel point la politique réduit la réalité à des slogans. E a segunda é de ver até que ponto a política reduz a realidade a slogans. C'est le bien contre le mal, le vrai contre le faux. O bem contra o mal, o verdadeiro contra o falso. Alors, que les politiques le fassent, c'est une chose. Ce qui me fait plus de soucis, c'est quand des scientifiques le font. Isso que os políticos fazem é uma coisa, mas o que mais me coloca problema é quando a academia faz isso. Parce que à l'intérieur même du monde universitaire, il y a des gens qui réduisent aussi l'apprentissage à un facteur et un seul. No próprio interior do meio universitário, tem pessoas que fazem isso, que reduzem a aprendizagem a uma única coisa. Et là, c'est ce que j'ai essayé de montrer aujourd'hui dans la conférence. Foi isso que eu tentei mostrar hoje na conferência. Chacun voit, on dit en français, voit midi à sa porte. Cada um, à midi de l'heure. Chacun voit la réalité en fonction de sa spécialité. Cada um vê a realidade em função da sua especialidade. Et donc chacun interprète la réalité selon son propre point de vue. Então cada um vai interpretar a realidade de acordo com o seu ponto de vista. Et là, la citation de Magda Soares est très importante. Et aí a citação de Magda Soares é muito importante. Et quand elle dit la question pédagogique n'est pas
La une question, mais une des questions. A questão, quando ela disse que a questão pedagógica não é uma questão, mas uma das questões. Et donc la dimension multifactorielle. Então a dimensão multifatorial. Pour moi est comment dire évidente. Para mim é evidente. En revanche, ce qui n'est pas évident, c'est de savoir pour tel enfant ou telle classe. Qu'est-ce qui est la priorité? No entanto, o que não é evidente é saber para tal criança e para tal sala de aula o que é a prioridade. Donc la chose, la ligne de conduite, c'est de ne pas confondre les discours qui se tiennent dans l'espace public et les pratiques qui se font dans la classe. Então a linha de condução é não confundir os discursos que se tem no campo político e aquilo que se faz na sala de aula. Par exemple, dans la deuxième question, sur le. Por exemplo, na segunda questão. Si, enfin, sur la. La vidéo. C'est la vidéo, oui. Sur le, on voit bien comment la vidéo du secrétaire d'éducation réduit l'approche constructiviste a une dimension unique. Vê-se bem que no vídeo o secretário da educação reduz o construtivismo a uma abordagem única. Et moi ce que je fais généralement quand on me présente des méthodes phoniques des vidéos de professeurs qui emploient une méthode phonique. E o que eu faço geralmente quando me mostram vídeos de professores desenvolvendo um método fônico? Je dis regardez comme c'est intéressant parce qu'ils n'emploient pas la méthode phonique seulement. Eu digo olhem como é interessante porque eles não fazem somente o método fônico. Regardez, ils racontent une histoire aux enfants. Ele conta uma história para as crianças. Qu'est-ce que c'est? Ça c'est pas phonique? O que é isso? Isso não é método fônico. Donc pourquoi il dit que la méthode est phonique? Elle n'est pas du tout phonique seulement. Então, por que se diz que o método é fônico? Ele não é somente fônico. Nous aussi, dans la perspective de Magda Soares ou de Emília, il y a une dimension phonique de l'apprentissage. Nós também, na perspectiva de Magda Soares ou de Emília, tem sim uma dimensão fônica na aprendizagem. Mais pour autant, ça n'est pas le retour à la méthode du B.A.B.A. du 19e siècle. Mas para tanto não é uma volta ao método do B.A.B.A. do século 19. Puisque maintenant on sait à quel point il est important de comprendre ce que les enfants comment dire, ce qui est l'expérience des enfants dans l'apprentissage. Porque hoje em dia é importante compreender qual é a experiência das crianças com a aprendizagem. Voilà, je pense que é isso. Moi, le point important est de refuser pour moi, le point important est de refuser d'entrer dans la polémique. O ponto importante para mim é recusar entrar nessa polêmica. Si on entre dans la polémique, d'une certaine manière, on donne raison. Se a gente entra numa polêmica dessa, de certa forma a gente vai dar razão. On ne donne pas raison à son affirmation, mais à son analyse. A gente não dá razão à sua afirmação, mas à sua análise. On dit qu'il a finalement, on peut analyser le monde avec des slogans en pour et contre. Seria como se dissesse que a gente pode analisar o mundo como slogans de a favor e contrário. Il faut dire, moi je ne parle pas avec des gens qui n'ont pas la compétence scientifique pour parler. É só dizer, eu não vou falar com pessoas como que não tenha competência científica para falar. Et je ne parle pas non plus avec des gens qui n'ont pas l'expérience pédagogique pour faire. Eu também não falo com gente que não tem experiência pedagógica para fazer. Ça suffit. É suficiente. Alors, le suivant, c'est sur la, voilà, le suivant. C'est sur la France. Bon, temos uma segunda questão que é a seguinte. Tanto na França quanto no Brasil, houve um momento na história da alfabetização em que a tradição dos métodos foi questionada. No Brasil, isso ocorreu sobretudo com a difusão da teoria da psicogênese da escrita, que aí eu acrescento, está completando 40 anos agora, né, nesse ano de 2019. Né? Foi lançada em 1979, em espanhol. E na França, com os métodos ideovisuais vindo dos Estados Unidos, né? Guardadas as diferenças contextuais
Quais as aproximações e distanciamentos que podem ser feitos entre a teoria psicogenética da escrita e o modelo ideovisual vindo dos Estados Unidos? Seria correto estabelecer uma identidade entre eles, como muitos fazem? Né? E aí tem uma questão, um desdobramento, que é por que a teoria da psicogênese da escrita não se difundiu na França da mesma maneira que no Brasil? Isso é bem interessante. Alors, la première chose, c'est que, est-ce que ce sont les discours qui se sont répandus au Brésil et en France, ou est-ce que ce sont les pratiques d'enseignement? A primeira coisa é se perguntar, foram os discursos que se difundiram no Brasil e na França, ou foram as práticas? Par exemple, je peux dire que le discours sur idéovisuel, la lecture idéovisuelle, c'est répandu en France dans les années 70, c'est vrai. Eu posso dizer, por exemplo, que o discurso sobre ideovisuais, os métodos ideovisuais se difundiram na França nos anos 70. Mais ça n'a fait aucune chose dans le travail dans les classes. Ça n'a rien changé au travail des maîtres. Mas isso não fez nada na sala de aula, não mudou nada no trabalho dos professores. Tout simplement parce que quand on fait l'étude de la production des manuels scolaires à la même époque, aucun n'est idéovisuel. Porque no mesmo quando a gente faz o estudo dos métodos visuais daquela época, nenhum era idéovisual. Ce qu'on a retenu de la méthode idéovisuelle, c'est que lire c'est comprendre. A coisa que a gente aprendeu com eles é que ler é compreender. Ça, c'était important. Isso foi importante. De dire que lire, ça n'est pas oraliser à voix haute seulement. De entender que ler não é somente oralizar em voz alta. Que lire est un acte cognitif. Que ler é um ato cognitivo. Mais du point de vue des méthodes d'apprentissage de la classe de cours préparatoire, de la classe d'alphabétisation. Mas nos métodos de preparação, nos métodos das aulas de alfabetização. Toutes les méthodes étaient des méthodes, je dirais, mixtes, fonico-syllabiques. Todos os métodos eram métodos mistos, silábicos ou fônicos, fônico-silábicos. C'est ça. Avec du travail sur la production d'écrit, ce qui était nouveau. Com o trabalho sobre a produção escrita, o que é novo. Voilà. Pour ce qui est du succès du constructivisme au Brésil, il a eu plus d'importance dans la classe. No que diz respeito ao sucesso do construtivismo no Brasil, tem mais importância na sala de aula. Et en particulier parce qu'il donnait au maître un instrument pour voir ce que les enfants étaient capables de faire. Tem a particularidade de que ele dá aos professores instrumentos para que eles vejam o que a criança é capaz de fazer. Mais je ne crois pas que toutes les maîtres du Brésil ont pratiqué cette analyse. Mas eu não acredito que todos os professores do Brasil praticaram essa análise. Je pense que la majorité des maîtres du Brésil n'ont jamais fait les tests présyllabiques, syllabiques et alphabétiques. Eu acho que os professores do Brasil, nem todos os professores do Brasil fizeram esses testes de silábicos, pré-silábicos, alfabéticos. Et puis la deuxième chose, c'est que ceux qui ont fait ce travail ne savaient pas, une fois qu'on a fait le diagnostic, qu'est-ce qu'on fait pour l'apprentissage. E outra coisa é que os professores que fizeram esse trabalho, uma vez que eles tinham o diagnóstico na mão, eles não sabiam o que fazer com isso. Alors, moi, c'est les collègues brésiliennes qui sont venues en France étaient très étonnées quand elles sont allées dans les classes. Algumas colegas foram na França e elas ficaram surpreendidas quando visitaram as salas de aula. Parce que elles voyaient que à l'école maternelle, les maîtresses n'utilisaient pas les tests d'Emília Ferreiro. Porque ela via que na escola maternal as professoras não usavam os testes de Emília Ferreiro. Et que tous les enfants à 5 ans étaient tous alphabétiques. E todas as crianças na idade de 5 anos eram alfabéticas. Et donc, d'une certaine manière, les tests ne fonctionnaient pas. Então, de uma certa forma, os testes não funcionavam. Parce qu'ils étaient trop faciles, ils ne pouvaient pas trier les enfants. Era muito fácil, não dava para selecionar as crianças. Et je me suis on a beaucoup discuté pour comprendre la différence
comment dire, de progrès dans l'apprentissage entre les enfants brésiliens et les enfants français. A gente discutiu muito para entender o progresso da aprendizagem de crianças francesas e crianças brasileiras. Alors, je pense que la tradition de l'école maternelle française, qui initie très tôt à l'environnement d'écriture, produit des appropriations plus précoces. Eu acho que a tradição da escola maternal francesa, que possibilita uma apropriação com escritos plus précoce, né, tem tido resultados positivos. Et je pense, moi je suis plutôt inquiète aujourd'hui pour le Brésil de ce que j'ai lu des nouvelles directives pour l'école maternelle. Eu estou mais preocupada com o que eu tenho lido aqui no Brasil sobre as novas diretrizes para as escolas maternais. Parce que dire qu'il faut que les enfants jouent, qu'il faut éviter de les obliger à entrer dans l'écriture, ça me paraît une catastrophe. Porque dizer que é necessário fazer com que as crianças brinquem e evitar que eles entrem em determinada cultura, para mim, parece uma catástrofe. A cultura escrita. Je pense que le point important que Emília Ferreiro pointe, mais qu'elle ne résout pas, c'est celui des interactions adulte-enfant. O ponto importante que Emília Ferreiro aponta, mas ela não resolve, é o da relação entre crianças e adultos. Qu'est-ce qui fait qu'un enfant va changer de stade, va arriver du pré-syllabique au syllabique? O que é que faz com que uma criança mude de estágio, saia do pré-silábico para o silábico? Ou du syllabique ordinaire au syllabique alphabétique? Ou do silábico comum para o silábico alfabético? C'est bien parce que il va être en contact permanent ludique avec la culture écrite. É porque ele vai estar com contato permanente e lúdico com a cultura escrita. Et parce que, alors c'est ce que chez Vygotsky on appelle la zone proximale de développement. É isso que em Vygotsky a gente chama de zona de desenvolvimento proximal. Parce que c'est exactement ce qui permet de passer d'une situation à l'autre. É porque é exatamente isso que permite passar de uma situação à outra. Et évidemment, ça c'est seulement de la responsabilité de l'enseignant. Et évidemment, isso é a responsabilidade do professor. À la fois de le percevoir et à la fois d'agir dans cette zone. Mesmo tempo de perceber e agir nessas zonas. Donc je pense que la différence entre alors deux points. Premier point, ne pas confondre la popularité d'un discours et sa réalisation. Primeiro ponto, não confundir a popularidade de um discurso e sua realização. La popularité des discours pour le monde médiatique, ça permet de faire des bagarres à la télévision. A popularidade de discurso no mundo midiático permite fazer brigas na televisão. Et ça, les gens adorent. Et as pessoas adoram isso. C'est ça. Il faut toujours trouver qui est le méchant et qui est le bon. É sempre necessário encontrar quem é o vilão e quem é o bom. Mais par chance, dans les classes, c'est pas du tout comme ça que les choses se passent. Mas na sala de aula não é dessa forma que as coisas acontecem. En revanche, le point qui m'inquiète dans la perspective de la vidéo ou des méthodes phoniques. No entanto, o que me preocupa no vídeo da questão do método fônico, c'est de répandre l'idée qu'une procédure de travail didactique peut être imposée à tous les enfants en même temps pour avancer au même pas. É de difundir a ideia de que um método pode alterar isso em todos os lugares, se pode ser imposto, exatamente, oui. E alterar isso em todos os lugares. Ça, je trouve que c'est très archaïque comme position. Isso eu acho que é muito arcaico como posição. C'est ça qu'il faut dire. Faut dire, on ne veut pas d'une position aussi archaïque pédagogiquement. E é isso que é necessário falar. Eu não quero uma imposição arcaica e pedagogicamente arcaica como essa. C'est ça?
antes de passar para alguma questão selecionada, alguém quer fazer algum comentário, alguma observação, no, ou alguma questão, talvez, antes de passar adiante? Não? Não? Então, passa. Sim? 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 Pode fazer daí mesmo. Pode fazer o comentário daí mesmo. Se quiser, sim. Se não quiser, se quiser, sim, vir, pode vir, fica à vontade. Você só levanta e fala daí, ou fala sentada mesmo, fica à vontade. Deixa eu repetir para o Tuá. Eu vou repetir, você pode falar e eu repito. Ela não encontrava, quer dizer, no debate teórico, né, francês, a discussão sobre a psicogênese da escrita de uma forma tão forte, tão evidente como aqui no Brasil. E como é que isso se foi engendrado? Né? Como é que isso aconteceu? Como é que foi esse contexto no campo teórico? Je pense qu'en France, la position multifactorielle est beaucoup plus ancienne. Eu acho que na França a posição multifatorial é muito mais antiga. Et la discussion, la séparation entre la recherche sur la lecture et la pédagogie est plus forte qu'au Brésil. E a divisão entre pesquisa sobre a leitura e a pesquisa pedagógica é mais forte lá que aqui no Brasil. A séparation. Et par ailleurs, je pense que la production éditoriale des manuels de lecture ne fonctionne pas comme au Brésil. Por outro lado, e a produção editorial de manuais de leitura não funcionam como aqui no Brasil. Moi, je voudrais bien demander à Nayane, parce qu'elle a observé des écoles françaises. Eu gostaria de perguntar à Nayane, porque ela observou escolas francesas. Et qu'elle dise comment elle a vu les écoles françaises d'alphabétisation. Que ela fale como ela viu as escolas francesas de observação. De alfabetização, perdão. Venha dizer. Je pense que c'est très important que vous ayez son témoignage. Um testemunho muito importante para mim e para todos. Meu Deus, que vergonha. Quer sentar? Eu quero. Quer? Eu fico... Deixa eu ver se... Não, vai bem. Eu tive a oportunidade de observar três escolas francesas, né, e diferentes turmas, desde a educação infantil, no caso a escola maternal, como é chamado lá, até turmas de CED, que seria o nosso quinto ano aqui no Brasil. E, assim, entrar numa escola maternal de educação infantil lá... Pública, uma escola pública, foi, assim, emocionante, inicialmente, por ter ido primeiramente com Anne-Marie, e depois, ao observar as práticas das professoras lá, é inevitável não fazer comparações com o Brasil, né? E, assim, isso que foi falado aqui, de que Anne-Marie priorizou a questão de ser forte na França, essa atenção da cultura escrita já na educação infantil, de fato, reflete quando a criança chega lá no curso, no CP, que seria o primeiro ano, né, aqui no Brasil. E isso foi uma coisa que se revelou nos meus dados de pesquisa, né? Embora o meu foco não seja as escolas da educação infantil, eu observei lá e foquei nas turmas do primeiro ano do CP. Quando eu faço um perfil de entrada desses alunos, é notório que quase 100% das crianças já iniciam o ano alfabetizadas. E isso é reflexo do trabalho que é realizado na educação infantil. Só que é o que é interessante, não é uma prática voltada para isso, né? As professoras não trabalham com vistas a alfabetizar as crianças. Não. Isso é uma coisa que... Da literatura, né? Isso. Lá, primeiramente, a escola, o espaço da sala é enorme. Então, a gente tem um cantinho da leitura, a gente tem um cantinho... da brincadeira, a gente tem as mesas organizadas, porque lá trabalha-se muito com ateliês, né? Então, as professoras têm um momento em que cada criança, cada mesinha, cada grupo está fazendo uma atividade diferenciada. Então,
A escola é de tempo integral, então, além disso, tem essa possibilidade de trocas, né, porque as professoras passam o dia na escola, então, os momentos de intervalo, de almoço, então, elas conversam muito, elas trocam muito como fazer. Enfim, então, é uma realidade que, embora o foco não seja alfabetizar os alunos, a prática que as professoras desenvolvem acaba refletindo nisso. La classe d'alphabétisation que tu as observée, elle a observé aussi la classe d'alphabétisation. Elle y avait une méthode de lecture. Une méthode tout à fait traditionnelle. É porque na França é muito forte essa questão do fonema, né? Então as professoras trabalham isso, né? Então, a professora que eu observei várias professoras do CP, mas aqui a minha sujeita de pesquisa, então ela falava muito e focava muito nesses sons, né, dos fonemas, mas isso não era uma prática, isso que seria o foco central da prática dela. Ela trabalhava com leitura, ela também trabalhava, embora no CP não seja o foco esse trabalho com ateliê, isso seja mais presente na educação infantil, ela trazia isso da educação infantil para a turma dela também. E isso, eu conversando com ela, ela me disse que ela resolveu fazer também muito em decorrência das conversas que ela tinha com as professoras da educação infantil, da escola maternal. Então, é uma prática que ela trouxe de lá e também ela instituía na sala, mas, tipo, não era a manhã toda trabalho com ateliê. Então, era um momento. Então, tem um momento do trabalho no ateliê, tem um momento da leitura, tem um momento da leitura em voz alta, né, que é uma coisa muito forte também na prática lá. Essa questão do gesto da escrita também, quando ela trabalha a questão do fonema ou, então, da letra, ela gesticula, faz o movimento com a mão, com a boca. Então, isso é uma coisa bem forte que não é tão presente aqui no Brasil, nessa questão do gesto. Est-ce que tu sais si elles avaient des références théoriques? Est-ce qu'elles ont parlé de qui? Elles parlaient d'Emília Ferreira ou não? Não. Não, de quê? Se as professoras tinham referências teóricas, elas tinham referências teóricas, falavam de Emília Ferreira. Não, não. De quê? Isso é uma coisa até que eu, conversando com a professora, ela dizia que não, que isso era fruto das pesquisas dela enquanto docente, da experiência dela, e ela até falou que tinha curiosidade de ver depois a minha tese, né, e aí vou fazer um resumo expandido, mandar traduzir, vou mandar para ela, que ela disse que era uma curiosidade dela de ver como era que eu articulava a prática dela com os teóricos, porque em nenhum momento ela citava nenhum tipo de teoria, nem nada disso. Je pense qu'une des chances des professeurs français, c'est qu'ils n'ont aucun respect pour les universitaires. Eu acho que a sorte dos professores franceses é que eles não têm nenhum respeito pelas universidades. Ils attendent des universitaires qu'ils produisent des connaissances. Eles esperam que as universidades, que os universitários produzam conhecimento. Que são des connaissances spécialisées. Que são conhecimentos especializados. Mais ils pensent que le travail dans la classe c'est autre chose. Mas eles acham que o trabalho da sala de aula é outra coisa. Et que donc, d'une certaine manière, le champ de la pédagogie a une autonomie par rapport à la théorie. E então, de uma certa forma, o campo da pedagogia tem uma autonomia em relação à teoria. Tá bom? Alguém quer colocar fazer algum comentário, fazer alguma observação, obrigada, alguma Mariana. Questão? Deixe-me ver aqui. Só um comentário. É mais um comentário mesmo, assim, sim. Um questionamento. Ah, eu sou professora há 25 anos. Eu fui professora de alfabetização. Hoje ensino os alunos de ensino médio integral. Mas eu comecei ensinando a crianças pequenas. E entrei na sala de alfabetização justamente nesse momento em que aqui no Brasil era muito forte e obrigatório pelas secretarias municipais de educação o uso do construtivismo. E a gente se sentia perdida, porque a gente não sabe, primeiro, a gente aprendia
sendo aluno, como alfabetizar. Quando a gente virava professor, a gente repetia uma prática, um pouco tempo depois a gente tinha uma outra teoria que tinha que seguir. E as formações de professor, elas eram taxativas e impositivas no sentido de aprendeu, aplique, sem nenhum tipo de discussão da nossa prática, né? E a gente se sentia muito perdido, e assim, tinha hora que a gente dizia, não costuma nada. Nem o que a gente sabia fazer e nem o novo. Não sabia fazer nenhum dos dois. Mas, e é só um comentário, para dizer que essa angústia que o professor viveu nesse período, eu estou vendo tanta gente nova aqui, né? Realmente foi uma angústia real, de quem não sabia o que fazer, de quem não sabia mais fazer. É, e era uma angústia de professor impotente e fracassado, porque a gente não sabia se conseguia mais alfabetizar. E é tanto que eu fui uma das que optei por sair dessa, né, dessa idade, porque eu já não sabia mais como lidar com essas teorias. Elas eram obrigatórias, impositivas. As secretárias municipais mandavam supervisores nas escolas para ver se a gente aplicava o método que tinha sido dado na formação. Isso era de praxe. Isso é comum? Praxe. Praxe. Isso era praxe. Na praxe é comum. Bom, e aí eu fico pensando hoje, e aí agora vai um questionamento. Desde as teorias genealógicas, né, a ideia da reflexia ficou muito presente. E a gente tem uma certa herança disso. O aluno que não consegue aprender a ler muitas vezes naquele tempo é taxado de disléxico. Os professores mandam os pais procurarem o neurologista, um psicopedagogo, fazer os testes, porque eles precisam de um laudo para saber como lidar com isso. Mas eles não sabem como lidar com isso. Não sabem como? Não sabem como lidar. Ah, lidar. Eles pedem o laudo, né? Pedem um atestado de que o aluno é disléxico. Esse aluno volta para a escola com o laudo e os professores não sabem. Algumas escolas, e eu estou falando hoje, algumas escolas colocam uma professora auxiliar para acompanhá-los, mas acompanhá-los repetindo o exercício. Exatamente. A mesma coisa. Falo também de uma experiência, porque o meu filho tem TDAH e provavelmente alguns traços de dislexia. E a angústia é porque a escola pede o laudo, mas ela não sabe como lidar com isso. E os métodos que se apresentam também não funcionam com eles, né? Então, só queria que você comentasse um pouco essa... Sim. Alors, deux choses. La première fois que je suis venue à Recife, c'était au moment d'un changement de gouvernement, je pense. Duas coisas. A primeira vez que eu vim em Recife era o momento da mudança de governo. De l'État. Do Estado. Et j'ai lu les textes du secrétariat d'État, où j'ai vu les noms de Vygotsky, de Emília Ferreiro. E eu li os textos da Secretaria do Estado, onde tinha o nome de Vygotsky, de Emília Ferreiro. Et je dis, qu'est-ce que c'est cette manière de faire? En France, c'est impossible. E eu me disse, o que é essa forma de fazer, né? Na França, isso seria impossível. C'est impossible que une instance politique donne un dogme scientifique. É impossível que uma instituição política dê dogma científico. Ouais, plus exactement, donne des références scientifiques qui vont devenir des dogmes. Mais especificamente, dê referências científicas que vão se tornar dogmas. Parce que le prochain gouvernement peut changer de référence scientifique et ça deviendra un autre dogme. Porque o próximo governo pode trocar as referências científicas e vai se tornar um outro dogma. En France, et ça répond un peu à la question de tout à l'heure. Na França, isso responde pouco à questão de outro momento. Il y a toujours des instances de discussion entre scientifiques de spécialités différentes. Sempre houve instâncias de discussão entre cientistas de diferentes especialidades. Et
je me souviens avoir participé à un petit livre rouge. Et eu lembro de ter participado de um pequeno livro vermelho. Que é sorti sous Jack Lang, 1996, je pense. Que saiu em 1996. Il sert toujours dans les écoles. E ele serve até, ele ainda serve nas escolas. Et l'idée c'était de dire qu'est-ce que, de faire d'un bilan des savoirs, de ce qu'on sait et de ce qu'on ne sait pas. A ideia de fazer um balanço e saber o que a gente sabe e o que a gente não sabe. Et pour dire sur un certain nombre de choses, on a des hypothèses. E dizer que a respeito de um certo número de coisas, a gente tem hipóteses. Mais il y a un débat entre les théoriciens. Mas há debate entre os teóricos. Et la deuxième chose, c'est que personne ne peut dire qu'est-ce qui est plus important qu'autre chose. E a segunda coisa é que ninguém pode dizer o que é mais importante que outra coisa. Par exemple, la France a été très en retard sur la question de la dyslexie. Por exemplo, a França foi muito atrasada, esteve muito atrasada sobre a questão da dislexia. À cause des polémiques des années 70. Por causa das polêmicas dos anos 70. Beaucoup de même de psychologues pensaient que la dyslexie est une invention. Mesmo psicólogos pensavam que a dislexia era uma invenção. Une invention des orthophonistes pour avoir une clientèle. Uma invenção dos ortofonistas para ter clientes. Et il a fallu en 2002 dire la France va être condamnée par l'Organisation mondiale de la santé. Foi necessário dizer em 2012 que a França seria condenada pela Organização Mundial da Saúde si elle ne reconnaît pas l'existence de la dyslexie. Se ela não reconhecesse a existência da dislexia. Parce que la reconnaissance de la dyslexie permet à certains élèves d'avoir des avantages pour passer les examens. Porque o reconhecimento da dislexia permite aos alunos de terem vantagens para fazer seus exames, suas provas, no caso. Par exemple, d'avoir plus de temps. Parce que pour écrire, pour eux, c'est plus difficile. De ter mais tempo, por exemplo, porque para escrever para eles é mais difícil. Ou de pouvoir taper à la machine au lieu d'écrire à la main. Ou poder digitar na máquina de escrever no lugar de escrever na mão. Mais vous sentez comment dire qu'on reconnaît l'existence de la dyslexie ne signifie pas que toutes les difficultés de lecture, c'est la dyslexie. Vocês veem bem que dizer que a gente reconhece a dislexia não quer dizer que todos os problemas de leitura estão relacionados à dislexia. Alors, d'où la seconde question, c'est les prises en charge par des spécialistes pour les enfants à difficultés particulières. De onde vem a segunda questão, que é a tomada da responsabilidade pelos especialistas das crianças que têm dificuldades particulares. Et là, c'est pareil dans tous les pays du monde. E é parecido em todos os países do mundo. Maintenant, c'est assez facile de faire des diagnostics. Agora é bastante fácil fazer diagnósticos. Le problème, c'est de mettre en place une action de remédiation, d'aide. O problema é colocar em ação uma ação de remediação e de ajuda. Le seul pays qu'on connaît qui fait ça très bien, c'est le Québec. O único país que a gente conhece que faz isso muito bem é o Quebec. Actuellement, en début d'année, les professeurs des classes d'alphabétisation. Atualmente, no início do ano, os professores de classe de alfabetização. Disent qu'ils vont avoir, ils ont tant d'enfants qui ont des grosses difficultés. Dizem que vão ter, pardon. Qu'ils vont avoir tant, 5-6 enfants. Que vão avoir uma quantidade específica de crianças que terão dificuldades. Et ils demandent la venue d'un psychologue pour diagnostiquer quelles difficultés. E eles pedem a vinda de um psicólogo para diagnosticar quais são os tipos de dificuldade. Parce que le professeur n'est pas forcément capable de faire la différence entre les différents types de difficultés. Porque o professor não é necessariamente capaz de diferenciar os tipos de dificuldade. Et ensuite, il y a des ce qu'on appelle des podologues, enfin des pédologues, qui viennent pour aider les enfants. E depois tem aquilo que a gente chama de em tradução por
pédologues. C'est des ou des comment dire, c'est des spécialistes de psychologie pour les enfants. Os psicólogos infantis. Reeducadores. Reeducadores, eles vêm para que viennent pour dans l'école. Vêm até a escola. Et qui font des et je peux dire que j'ai le fils de un collègue. Sa femme est partie au Québec. Eu tenho o filho de uma colega, a mulher dele viajou para o Quebec. Et je lui ai dit, écoute, c'est une chance pour ton fils parce qu'il avait de très grosses difficultés en lecture. E eu disse, escute, essa é uma grande chance para o seu filho porque ele tinha grandes dificuldades de leitura. Et au Québec, on a pris en charge. E no Quebec levaram isso em consideração. Ce qu'on n'était pas capable de faire en France. O que não eram capazes de fazer na França. On n'est pas capable de le faire pour des raisons, je dirais, budgétaires. A gente não é capaz de fazer por razões que eu acho que são orçamentárias. Parce que il existe les spécialistes, mais il faut organiser la prise en charge et ça c'est très difficile. Existem os especialistas, mas é necessário organizar a tomada de responsabilidade e isso é a parte difícil. Et là on sent bien qu'il y a un problème politique derrière. E a gente vê bem que existe um problema político por trás de tudo isso. Parce que les parents des classes moyennes peuvent trouver les aides en allant en médecine, allant en consultation particulière. Porque os pais de classe média podem encontrar solução indo em consultórios particulares. Et ça n'est pas vrai pour les enfants des classes populaires. E isso não é a mesma coisa para crianças da classe popular. Mais c'est vrai aussi qu'il y a un deuxième problème en France, qui est le problème de l'arrivée des enfants non francophones. E tem uma é verdade também que tem um segundo problema, um outro problema na França, que é a chegada de crianças que não são francófonas. Parce que ils représentent une minorité très importante. Porque eles representam uma minoria muito importante. Dans certaines classes dans la périphérie de Paris, vous avez des enfants l'école où je travaillais, il y avait 14 langues dans la classe. Em algumas salas de aula da periferia de Paris, você pode encontrar casos como a que Anne-Marie falou, que trabalhou em escola e que tinham 14 línguas em uma só sala de aula. Et en fait, on sent bien que dans cette perspective, l'idée, comment dire, merveilleuse qui est qu'il y a un interlangue entre la langue maternelle et la langue française ne peut pas être réalisée. E nesse caso a ideia maravilhosa que de uma possível existência de uma interlíngua entre outras línguas e a língua francesa, isso não pode existir. On est le professeur ne peut pas parler tchétchène, il ne peut pas parler espagnol, il ne peut pas parler les langues africaines, le wolof. O professor não pode falar todas essas línguas que se misturam na sala de aula. Donc, on est sur une scolarisation franco-française rigide. Então a gente está numa escolarização francesa rígida. Mais il faut que les enfants aillent à l'école et apprennent le français. Mas é necessário que as crianças estejam na escola e aprendam o francês. La chose que les professeurs ont compris, c'est qu'il ne faut pas dire, il faut dire aux parents, continuez de parler la langue maternelle à la maison. O que os professores perceberam é que eles passaram a falar aos pais, continuem falando a língua materna das crianças na casa. Alors que dans ma génération, on disait aux parents, il faut que ne plus parler autre chose que le français pour aider les enfants. Enquanto na minha geração, os professores falavam para os pais, falem apenas francês. Et c'était une erreur complète. E era um erro completo. Parce que les parents parlaient mal le français. Porque os pais falavam mal o francês. Et les enfants perdaient la relation affective à la langue d'origine. E as crianças também perdiam a relação afetiva com a língua de origem. Et en plus, comment dire, être bilingue, c'est mieux que d'être monolingue. E além do mais, ser bilingue é muito melhor do que ser monolingue. Aujourd'hui, on pense que être bilingue, c'est pour un français, c'est savoir l'anglais. Hoje a gente acha que para um francês ser bilíngue é saber inglês. Et si ça n'est pas l'anglais, c'est une langue qui n'existe pas. E se não é inglês, é uma língua que não existe.
Je connais beaucoup de Portugais qui sont venus en France pendant les années de Salazar. Eu conheci muitos portugueses que foram na França durante os anos do Salazar. Sim. Sí. Pendant la dictature, oui. La dictature portugaise. Oui. Sí. Et que quand ils ont perdu la langue portugaise. E que eles perderam a língua portuguesa. Et il a fallu quand ils sont retournés au Portugal que les grands-mères réapprennent le portugais aux petits-enfants. E foi necessário quando voltaram para Portugal que as avós ensinassem às crianças o português. Je pense que ces dimensions émotionnelles, culturelles, familiale de la relation à la langue sont prioritaires. Eu acho que essas relações culturais, emocionais e familiares com a língua são prioritárias. Je pense qu'il y a eu des progrès en France entre ma génération et la génération actuelle. Eu acho que houve progresso na França entre a minha geração e a geração atual. Mais ça ne règle pas le problème de l'entrée en lecture dans une langue alphabétique. Mas isso não resolve o problema de entrar na leitura em uma língua alfabética. En particulier pour tous les enfants qui viennent d'Afrique. Em particular para todas as crianças que vêm da África. D'Afrique du Nord. Da África do Norte. Et qui ont pour qui l'écriture c'est l'écriture arabe. E para quem a escrita é uma escrita é a escrita árabe. Et qu'il n'y a pas de correspondance entre l'écriture latine et l'écriture arabe. E que não existe correspondência entre a escritura entre a escrita latina e a escrita árabe. Donc je dirais que le métier des professeurs est difficile, beaucoup plus difficile. Donc então eu diria que o trabalho dos professores é muito mais difícil. Peut-être que ça explique aussi la réticence des professeurs français par rapport aux théories. Talvez isso explique também a reticência dos professores franceses diante das teorias. Aujourd'hui, on a quelque chose tout de même qui ressemble à ce qui s'est passé quand vous avez commencé. Hoje a gente tem uma coisa que se parece com o que você falou. Parce que il y a une nouvelle comment dire, un nouveau discours du ministre. Porque tem um novo discurso do ministro. Qui est que on ne peut pas faire d'innovation si elles n'ont pas été scientifiquement contrôlées. A gente não pode fazer inovação se elas não forem testadas cientificamente. Et la personne qui est au sommet de la de responsabilité des contrôles de la scientificité. E a pessoa que está no ápice do controle da cientificidade. Est un professeur du Collège de France très très célèbre. É um professor do Collège de France bem célebre. Qui s'appelle Stanislas Dehaene. Que se chama Stanislas Dehaene. Stanislas Dehaene, qui est un spécialiste neurologiste du cerveau. Que é um especialista neurológico do cérebro. Et qui observe qu'est-ce qui brille, qu'est-ce qui s'allume. Que observe o que brilha, o que é que acende. No cérebro, no caso. Et du coup, c'est vrai que pour un certain nombre de familles ou de la population, c'est un retour vers la science dure, les sciences les sciences naturelles. Então, para um número importante das famílias e da população, é uma volta às ciências duras, às ciências naturais. Je dirais donc un retour aussi vers un modèle behavioriste, stimulus-réponse. Eu também diria que é um retorno ao método, a uma perspectiva behaviorista de estímulo e resposta. Avec l'idée qu'il faut des statistiques pour valider une méthode pédagogique contre une autre. Com a ideia de que é necessário ter estatísticas para validar um método pedagógico contra outro. Donc ce discours de l'application théorie-pratique. Le ministère essaye de le faire passer. Então esse discurso de la relation théorie pratique. Da relação teoria prática, o ministro ele tenta aprovar na França. Il a raison d'un point de vue politique parce que ça plaît beaucoup à la presse de droite. E bom, do ponto de vista político, tem uma razão, que é que isso agrada muito à imprensa da direita.
Mas ele produz o efeito inverso sobre os professores. Mas produz o efeito contrário nos professores. Que, de maneira, eu diria, presque reacionnelle. Que de forma quase reacionária. Refuse la confiance au ministre. Recusam a confiar no ministro. Et donc, dans la relation ordinaire entre les théories et la pédagogie. Então, na relação ordinária entre pedagogia e teoria. On hésite toujours entre qui est-ce qui donne la réalité, est-ce que ce sont les discours ou est-ce que c'est le travail dans la classe. A gente hesita muito sobre o que é a realidade, se são os discursos ou o trabalho que é feito na sala de aula. Du coup, pour moi, les gens importants, ce sont ceux qui font la liaison entre les deux. Mas para mim o importante são as pessoas que fazem essa ligação entre os dois. E du coup, la production de matériel pédagogique et l'analyse du matériel pédagogique est un point central de la formation des maîtres. Logo, a análise e a produção do material pedagógico é uma questão central na formação dos professores. Parce que la manière d'analyser les instruments du commerce. Porque a forma de analisar os instrumentos do comércio. C'est de voir si un exercice est un exercice fermé ou ouvert. É de observar se um exercício aberto ou fechado ou aberto. Si c'est un exercice de l'application pure et simple de question-réponse. Se for um exercício da aplicação pura e simples de questão e pergunta. Quelque chose questão-resposta. Que ressemble à une preuve, une évaluation. Que parece uma avaliação. Ou un entraînement à l'évaluation. Ou um treino para as avaliações. Ou se, ao contrário, ce sont des situations, comment dire, complexes. Ou se ao contrário são situações complexas que permitem a des enfants de niveaux différents de s'approprier une partie de l'activité ou la totalité de l'activité. Que permite às crianças de diferentes níveis de se apropriarem de uma parte da atividade ou da totalidade da atividade. Et là, ça permet de trier très vite entre le matériel qui est diffusé dans le commerce. E aí isso nos permitiria selecionar muito rapidamente entre o material que é vendido, que está disponível no comércio. Ne pas confondre ce qui est l'exercice d'évaluation pour connaître les acquis avec l'exercice d'acquisition des compétences. C'est le point essentiel. Não confundir os exercícios de treinamento para as aquisições com os de avaliação das aquisições com aqueles que fazem parte do processo de aquisição dessas competências. D'accord? Alguém gostaria de fazer algum comentário, alguma questão no momento? Não? Bom, então, nós vamos então encerrar hoje. Amanhã a gente vai retomar algumas outras questões também que estão na lista. Eu vou aproveitar para já antecipar que amanhã, a sessão de amanhã vai ser tal como hoje, com a conferência lida em português e uma sessão de perguntas e respostas. Na quinta-feira, quando a gente vai ter dois turnos de trabalho, né, manhã e tarde, como vocês já estão sabendo, vocês todos já devem estar sabendo, a dinâmica vai ser um pouco diferente. A gente não vai ter a leitura de conferências, a gente vai ter a sessão toda dedicada à discussão, mas a gente vai demandar uma participação maior de vocês. Sobretudo porque a discussão feita nos dois últimos dias do curso, elas se pautam em textos que vocês devem ter lido previamente, porque eles foram indicados nas referências. Os três primeiros vocês não tiveram acesso à leitura, na verdade o primeiro sim, em francês, quem conseguiu, né, fazer a leitura do texto em francês. Mas os dois últimos eles estão disponíveis em português. Então, na penúltima sessão do curso, o foco da discussão é o capítulo que foi publicado no livro Práticas de Leitura e Escrita, História e Atualidade, da professora Anne-Marie Chartier. É o capítulo A Ação Docente entre Saberes Teóricos e Saberes Práticos. Então, a discussão vai girar, sobretudo, em torno desse texto, obviamente, mobilizando também... Não,
Evidentemente que os outros textos que foram indicados também como leitura complementar podem ser mobilizados porque mantém relação com esse capítulo que foi publicado nesse livro aí, que está disponível inclusive na biblioteca aqui do CAA. Ele pode ser comprado, enfim, adquirido. Ele foi, na verdade, ele está esgotado, né, no Brasil. Ele está esgotado, mas é possível comprar através do... Como é que chama aquilo? Estante virtual, né? Estante virtual. Não? Também não tem mais? Nossa. A Marie fez beaucoup de sucesso no Brasil. Eu posso disponibilizar a versão em português desse texto, o artigo, para eles, para quem não tem o livro? J'espère que oui, je vais regarder si je l'ai. Bom, eu tenho uma versão em Word desse capítulo, desse livro, e aí eu acabei de falar com a professora, ela autorizou que eu disponibilizasse. Então eu vou fazer o envio em português desse texto, que é uma tradução de uma versão em francês que foi publicada numa revista... Acho que foi... Bom, foi publicado numa revista francesa, provavelmente Pesquisa e Formação. Então, existe uma versão em francês que eu acho que eu coloquei o link para quem quiser ter acesso à versão original e conseguir ler tranquilamente em francês. Bom, para... E a professora disse que se vocês quiserem enviar ainda questões, vocês podem fazer em torno desse texto da... que eu acabei de mencionar, que é em torno de uma pesquisa que foi feita com uma professora francesa chamada Florence Janson. Janson. Bom, isso é o penúltimo dia. Então, a gente vai precisar muito da participação de vocês nesse dia, já que nessas três primeiras sessões houve um pouco um movimento inverso. A última sessão, que vai ser na quinta tarde, o tema é Escola, Cultura e Saberes. Também tem vocês também devem ter tido acesso à publicação, o texto original, ele foi publicado em português, um livro que tem o mesmo título, Escola, Cultura e Saberes, o primeiro capítulo desse livro, o original em francês, que também foi indicado no programa do curso, que é, acho que lá o título é esse. Mas está lá a indicação do texto original em francês. Acho que é Cultura e Saberes, né? Culture et Savoir. Acho que é isso mesmo. É Cultura e Saberes em francês, que está lá o link. E há também uma versão, né? Desse capítulo no livro L'école et la lecture obligatoire. E a inversão. E no livro, que eu acho que dificilmente vocês tiveram acesso, no livro A Escola e a Leitura Obrigatória, que está em francês, é um livro francês que não tem tradução, mas talvez alguém, não sei, Nayane, se tem, tem um capítulo, quer dizer, existe uma versão desse mesmo texto nesse livro aí, que é o capítulo, eu não sei, não lembro de memória, mas está lá indicado também nas referências. Por fim, há um artigo em espanhol, que é Estilhaçada. A gente estava discutindo aqui a tradução de uma palavra. É um artigo em espanhol que vocês tiveram acesso, que é em espanhol, La Escuela Estalada, que gira em torno da teoria de Michel de Certeau. Também é uma referência importante para esse último dia de curso. Então, vocês têm acesso também pelo link a esse artigo que está em espanhol, que para muita gente que não lê em francês é muito mais acessível, ler espanhol do que francês. E também, acho que... Não, a versão em francês não está disponível, não. Não, acho que é isso. Não, acho que não, a versão em francês não. Bom, então é isso. Então, vocês podem também enviar questões, conforme a professora Ana Marie já sinalizou. Como? Um texto oublié em francês. Um texto oublié em francês. Ah, l'école éclatée. D'accord. Ele é anciano já. Ok. Ok. Bom, então é isso. Então a gente vai contar mais com a participação de vocês a partir principalmente dessas discussões aí para as sessões de quinta-feira, que vão ser manhã e tarde.
Je voudrais simplement dire pour cette dernière session, pour moi c'est très important la distinction entre savoir et culture. Eu gostaria só de dizer que nesse terceiro encontro é muito importante a distinção entre saber e cultura para o terceiro encontro. Je pense que le savoir, c'est ce que doivent produire les universitaires. Eu acho que o saber é isso que os universitários precisam produzir. Tous les savoirs ne sont pas des théories, mais toutes les théories sont des savoirs. Nem todos os saberes são teorias, mas todas as teorias são saberes. Mais ça donne la valeur d'une théorie à l'intérieur ou d'un savoir à l'intérieur de l'académie. Mas isso é o valor, isso resulta do valor de uma teoria no interior da academia. C'est ce qui fait aujourd'hui qu'on peut discuter des théories. Voilà. É o que torna possível hoje discutir teorias. Mais qu'est-ce qui fait la valeur d'usage d'un savoir? Mas qual é o valor de uso de um saber? Et pour pouvoir se servir d'un savoir, il faut qu'on l'incorpore. Para poder fazer uso de um saber, é preciso incorporá-lo. Et quand on l'incorpore, on ne l'incorpore pas seulement comme un discours, comme un texte. E quando a gente incorpora o saber, a gente não incorpora ele apenas como um discurso ou como um texto. On l'incorpore comme une expérience. A gente incorpora como uma experiência. Lié à des événements, lié à des relations, lié à des émotions. Ligados a acontecimentos, a emoções e a relações. Et c'est ça qui fait la culture professionnelle. E é isso que faz a cultura profissional. Voilà, donc je pense que c'est la conclusion des 5 leçons. Eu acho que essa é a conclusão das cinco aulas. Obrigado.